Salve, salve, amigos! Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pessoal, para você que está gostando de nossos conteúdos, deixa o like aí bonitinho aí. E para você que está chegando agora, que não é inscrito ainda, se inscreve no nosso canal aí, ajuda nosso canal aí a ter importância aí no YouTube, para que o YouTube indique mais vídeos aí para as pessoas, beleza? É, pessoal, um recadinho aqui, nosso canal agora tem agora a opção seja membro. É uma forma aí de vocês aí que gostam do nosso conteúdo aí nos ajudarem a apoiar e ajudar o canal. Aí são quantias, são valores mensais aí baixo de R$2, R$4, tem valores para todos os gostos aí, você que gosta do conteúdo, quer ajudar de alguma forma o nosso canal aí, é importante, isso vai ajudar a gente a conseguir equipamentos melhores, custear aí nossas despesas aí do dia a dia, a melhorar aí nossa filmagem. É um incentivo que vocês nos dão. E o pessoal, não esquece não, quem puder aí, quem quiser ajudar, gosta desse conteúdo, se inscreve aí e seja membro do nosso canal. E se você não tiver condições de ser membro, pessoal, quiser só fazer uma doação aí nos comentários do vídeo embaixo e na descrição do vídeo também tem o nosso Pix aí para você nos ajudar. Pessoal, gostaria de mandar um abraço aí para nossos inscritos aí que sempre estão nos apoiando aí, tá dando aquela força aí. Mandar um alô aí para Kunze Lúcia da Suíça aí, que sempre nos acompanha aí, é de Ilhéus, Tamboril na Suíça. Kunze, um abraço aí. A José Carlos Alves, é de São Paulo. Um abraço, José. A Daniel, Vida no Sítio, do canal Vida no Sítio. Aquele abraço, Daniel. A Ricardo Alexandre, de Mossoró, Rio Grande do Norte. A Marcos Suel, de Brejões. A Genildo Santos, aí de Campinas. E a Edilson Dias, de São Paulo, capital. Um abraço a todos vocês aí. E continuem nos acompanhando aí. Teremos mais vídeos aí da cidade. Nosso vídeo de hoje, pessoal, nós estamos aqui no bairro do Malhado e vamos mostrar um pouco do centro comercial aqui da Avenida Lindolfo Polo, onde fica muitas lojas e a central de abastecimento. Nós vamos mostrar para vocês percursos aí. Então bora com a gente aí. Começando aqui pela Litorânea Norte. O Barravento Hotel, um hotel tradicional. Pega essa subidinha aqui de uma mão só, né? E não é nada bom. Fazer um pouco de força aqui que eu tô com a mão só. E aqui o bairro do Malhado. Um bairro já na zona norte da cidade. Creio eu, pessoal, que essa zona norte aqui, depois da construção do Porto Sul e da ferrovia, vai se desenvolver bastante. Parece que sinal, vou aproveitar ele está fechado e vou passar. Creio eu que esse pedaço aqui irá se desenvolver bastante. O trânsito aqui vai ser intenso e onde o trânsito passa a desenvolvimento. Aqui nós estamos passando aqui pelo Largo do Tamarineiro. Para quem é mais antigo como eu, aqui já foi palco de muitos shows, muitos comícios. Chiclete com Banana já tocou aqui. É uma avenida bastante larga. Esse pedaço aqui é um pedaço até bem estruturado, pessoal. Tem ruas largas, ruas de mão duplas largas. É uma pena que não é usado esse pedaço aqui. Aqui nós estamos começando pela Avenida Lindolfo Polo, já o trecho mais comercial aqui da
dessa parte do malhado. Já foi fechado uma parte do canal, pessoal, canal do malhado, e existe uma segunda etapa que já está sendo requisitada, né, ao governo do estado para o fechamento. Aqui nós temos um bar que está precisando fechar, porque eu imagino alguém morar aqui com esse odor aí de... Isso aqui é um esgoto, né? Ao céu aberto. O cheiro é forte. De noite provavelmente deve ter muita muriçoca, muito mosquito. Mas assim, pessoal, um projeto para fechamento. E o governador já sinalizou que irá autorizar essa segunda etapa. Tem muita loja, pessoal, loja de doce, material de construção, muito comércio aqui. Aqui nossa velha e surrada central de abastecimento. Diga-se de passagem, é muito grande. De atravessar aqui, eu vou mostrar a parte que foi requalificada, pessoal. Eu não vou parar não, porque parar com o celular aqui é problema. Essa é a parte da praça do canal que foi coberto, ficou bonito, requalificado essa parte toda, ficou massa, legal mesmo, muitas lojas, ficou muito boa aqui a essa parte da malhada. E aqui onde se encontra tudo, alimento, flores, roupa, pássaros, não há nada que você não encontre aqui. Você vê dia e domingo, aqui ferve. Eu tenho que ficar muito atento com esse celular aqui, porque se não o dono vem e leva. Aqui o negócio é meio barril. Vacilar aqui a galera leva. A gente vai aqui atento, aqui olhando pro lado e pro outro. Pessoal, é muito grande, viu? A central de abastecimento. Mas muito grande mesmo. Comércio aqui. Ferve, pessoal. A pista é dupla aqui, pessoal, mas estacionamento aqui é uma bagunça. Não anda. Quero passar aqui, meu caminhão tá mercado. Coisa de matéria de construção. Fábrica de cacau. As palmeiras imperiais. Vai dar um tchan diferente, viu? São lindas essas palmeiras imperiais. Se eu fosse prefeito de Léo, eu arrancava todas as amendoeiras da cidade e botava palmeira imperial. São bonitas demais. Muito comércio novo também. Loja sendo construída. E Léo vem passando por um momento diferente, né, pessoal? O comércio não era pequeno, agora está aumentando, diversificando. Aos pouquinhos a cidade vai tomando outra tendência.
Aqui outro galpão enorme. Será que vai ter um mercado, pessoal? Espaço bastante grande, pessoal. E aqui chegamos aqui na no trevo aqui da também Itabuna. Final do nosso percurso, pessoal. E aqui uma panorâmica aqui da Avenida Lidolfo Collor. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do nosso conteúdo de hoje. Para vocês, um abraço e até mais.